É típico desses artistas, desses gênios, morrerem cedo, né? É uma linhagem de poetas aí, desde Rimbaud e Arthur de Azevedo, todo mundo que vem viver a vida numa intensidade, sente as coisas numa intensidade e em poucos anos consegue deixar uma obra maravilhosa e depois parece que não há necessidade de se acrescentar mais nada.